Tadinho, o Gu também. O Gu, ele detesta ar-condicionado, então ele colocou blusa de manga longa mais fresca. Tem uma máscara nova pra ele no 95. Você tá linda também, o Gu também. E eu tô aqui de barrigão. Pessoal, eu já ia esquecendo minha coca. O Gu foi lá pegar. A gente fazia tomar. A Manu acabou de dar um pulinho aqui. Olha o tamanho da minha barriga. Tá até parecendo meu umbigo já. Mas a coca ajuda mais, né? O chocolate. Eu não comprei o chocolate, eu esqueci. Mas é isso. Depois eu atualizo vocês aí com as imagens da ultrassom. A gente vai lá no centro agora. 40 minutos aqui. Ah, o Gu já tá vindo. Trazendo minha coquinha. Eu achei isso, meu. Eu também vou beber coquinha. Vai beber coquinha. Vamos sentar lá com o Pran pra prender você. Ó, Gu. Corre, Gu. Eu acho que vai se arrepender ter ido com aquela blusa. Só porque tem ar-condicionado. Boquinha. Marina, Marina. Sim. Lábio de cima. Ela tem lábios carnudos, parece. O olhinho aqui, ó. O olhinho. Ó, narizinho. A Melissa na ultrassom, o nariz era empinado, empinado, empinado. Olha, também, perfeita essa, tirando uma foto. A mãozinha no rosto.
Acho que de nariz ela não vai se prejudicar. É, o nariz parece ser rebitadinho também. É que nem eu nem ela tem o nariz hoje. É? Não sei. Não é aquele fininho, pontiagudo, mas. Olha o Big. Barriga. A menina, né? Tá com a perna aberta ali. Você tá com a cabecinha ainda. Tá com a cabecinha. Aqui embaixo. Mas já. Pensou? Na quarta atração dela. É. Acontece, né? Mas eu fiz exame de sangue, eu acho difícil. Vou botar um pino que tá passando no meio da perna. Pessoa é menina, bom. Ela tá mexendo, né? Esse barulho. É o fluxo do cordão umbilical. Tá mexendo. Ah, sim. É, o sexo não tá dando pra ver, não. Ela mudou, mas é menininha. Com as pernas esticadas. Anuela. Anuela? É, ela tá grandona, né? Aí, Luiz. Não falou nada pra você. Olha o pezinho aqui. Sim. Olha o dedinho. E o outro pé tá caindo em cima também. Ela tá com o bumbum bem pertinho da parede do outro. Pessoal, hoje já é sexta. O ultrassom foi na quarta. Não. Foi na terça ou quarta. Nem lembro. E eu vou mostrar pra vocês aqui o resultado, né? Que eu não mostrei. Tava editando aqui e vi que eu não mostrei. Gente, eu até estranhei, né? Nem lembrava mais. Porque isso daqui é uma ultrassom normal. Outra gente... Isso aqui eu falei, isso aqui é um livro. Meu Deus do céu. Mas enfim, a Manu. Ela está com 536 gramas e 25 centímetros, tá? Eu tô de 22 semanas, ela está com 25 centímetros, quase uma régua. E o resto tá tudo certo, ela falou, escreveu um monte de coisa aqui, parede abdominal inferior íntegra. Ela só não colocou a placenta, que eu não vi aqui o negócio da placenta, não sei se ainda não coloca o grau da placenta, mas... Ah, tá, achei. Tô com a placenta com grau de maturidade zero. Tá? E eu vou mostrar pra vocês aqui as imagens. Mas como vocês viram, as imagens ficou perfeita, né? Deu pra ver bem certinho. Eu vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês pra finalizar o vídeo mostrando. Depois eu vou mostrar de novo no diário de gravidez, né? Mas vou mostrar aqui também. Vou virar aqui pra vocês verem então. Vou ligar o flash. Essas imagens aqui é mais coluna, cabeça e imagem da placenta. Agora aqui, também, é negócio de renal, blá blá blá, aqui as últimas que é a imagenzinha dela. Olha essa imagem aqui, olha essa boca, deu pra ver certinho, né, a boca, o nariz, tá vendo aqui, ó, a boca aberta, tá vendo esse buraquinho aqui embaixo dessa seta, opa. Mulher longa me picando aqui. Esse buraquinho é a boca aberta. E aqui as duas narinas, tá vendo? Os dois buraquinhos do nariz. Agora aqui tem mais uma. Esse, ela já mostrou, né? Que não tem lábios leporino, nada. Tá vendo, ó? O flash atrapalha. Ajuda, mas atrapalha. Deixa eu tirar um pouco o flash. Isso, dá pra ver também. Tá vendo o rostinho? Aqui a placenta. Então é isso, gente. Vou mostrar pra vocês, acho que eu esqueço, né? E aqui são todas as informações. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Deixa seu like. E é isso. Daqui 2 semanas tem outra ultrassom, que é a Eco. Eco Doppler Fetal. E vou gravar pra vocês também. Então fiquem ligadinhos aí, se inscreva no canal, deixa seu like, até o próximo vídeo e tchau!